te amar, linda, que é o tempero da paz.
Recife não seria essa praça que é hoje tão grandiosa de samba e de pagode se não fossem esses caras aqui. Muito obrigado, Augusto. Papá, vocês lembram? Papá, oi. Eu te amo. Quem que tá? Quem? Você é a maior estrela da história do pagode. O amor que eu sinto por você é do tamanho do samba Recife. Você nos emociona a cada nota, a cada palavra certa. Obrigado por existir, obrigado por nos inspirar. Obrigado por fazer nascer dentro do meu coração a vontade de ser pagodeiro. Cornetas! Marcelo Pires Vieira. A voz mais bonita que eu já ouvi na minha vida e com certeza a voz mais bonita que você já ouviu. Fala o nome dele! Fala o nome dele! Fala o nome do homem! O melhor que nós temos, Tiaguinho! E o nosso preto show, Rodriguinho! É noventaço comigo! Daquele jeito! Daquele jeito! Eu só existo. Vocês existem. A gente tá vivendo o dobro. De novo, né? Eu, Rodrigo Pericão. É. Thiago vem depois, né? Thiago é o nosso menino. Eu só existo, mas vocês existem. É o nosso menino que ensina pra gente todo dia. Ensina pra gente tanto. Todo dia. Nós precisamos muito de você no nosso movimento, Thiago. Você ensina tanto pra gente. Por isso que nós estamos aqui 35 anos. Vivendo novamente um momento tão especial do samba e do pagode. Eu e o Rodrigo e o Pérez podemos falar isso de carteira. Porque nós vivemos a época de 90, Travesso, Soueto, Exalta Samba. Binha tá ali também. Binha, vem cá também, Pérez. Pérez acabou de fazer um show maravilhoso. E agora nós vivemos o melhor momento do samba e do pagode. Melhor momento. Desejo pra você que o bom Deus me ajude. Olha essa voz. Pra você que pode ser. Pra mim ou pra eu? Pra eu? Tanto faz. Pra mim e pra eu, cuidar dos meus. Mas deixa os nossos peitos. Com essa voz. Se entregar. É Tiaguinho, Rodriguinho, é Pia, é Pericão, é Sorriso, é Pichote. Antes de dizer.